Como que é? Vem carregado com um monte de sacola, só de parcel, só de muamba. Não. O pior é que ele deve comprar, ele deve comprar mais caro do pessoal. Pra ganhar um troco em cima, né? Obviamente, é normal, deve ser. Caraca. Não. Não é nada, não, eu duvido. Não cobra mais. Não. R$2 cada coisa, eu cobro R$2 cada coisa. Não. Só que tem um porém. Tem que pagar o problema. Não. É, eles dão brinde. Ah, é, tá certo. Se eu compro um monte, não é dois. É dois. Não. Eu compro dois e ganho brinde. Lá eles não fazem isso comigo, mas. Porque você tem que falar. Vocês têm que falar que sabe. Se você falar que não sabe, eles enrolam mesmo. É. Eles não falam. Então, nada. Não, é, mas você... eu como lá toda quarta, então comigo já é brabo o negócio. Eu compro dois, ganho de. Eu ganho brinde pra caramba lá. Se você vai comprar pra várias pessoas, você vai ganhar vários brindes. Não só um brinde. Verdade. Eu ganho um monte, eu não ganho só. Eu amo meu amigo. Tipo, o pessoal tá comendo. Eu compro pra um monte de gente. Nem precisa comprar pra você. Não. Às vezes eu não preciso mesmo. Para, filma você. Não, eu tô filmando você. Não, e o engraçado de tudo que já vi você comprar. Filma o celular. Filma o celular. Qual que você vai querer? Pra você escolher depois, né? Grava os preços. Mas não pode demorar muito, hein? Da tia é melhor mesmo. É, tia. A tia comprou. Ah, não, foi a Clara que comprou a tia. É, a Clara comprou a tia. O Gol tem 5 minutos de vídeo ainda. Porra. Dá pra fazer um filme, hein? De longa metragem. Minha vida. Fazer um filme?